Quais as indicações para cada tipo de placa? Você sabe como indicar corretamente? A placa macia, ela só deve ser utilizada nos casos de urgência, quando seu paciente chega com dor, ele precisa daquela proteção imediata. Então você faz uma placa macia, porque você não tem como obter uma placa rígida naquele momento para ele. A placa mista, ela é utilizada como uma placa definitiva, porém ela tem uma durabilidade menor. Ela tem um caráter social, ela tem um custo menor, facilitando o tratamento de pessoas da rede pública e que têm menor condição financeira. A placa rígida é o padrão ouro para proteção dos dentes frente ao bruxismo. Ela deve ser obtida em resina acrílica, independente se for da maneira convencional ou pela técnica digital.